É, Marcos Contos gravou hoje uma entrevista sobre a prisão de mais um assaltante de uma clínica aqui em Aracaju. Rora a matéria agora. O segundo homem a ser preso de ter participado do assalto a uma clínica particular no bairro São José, no dia 10 de fevereiro, é de prenome Igor. Ele foi preso no conjunto Marcos Freire 2, na rua 77, no município de Nossa Senhora do Socorro. Pelas imagens, você consegue observar a movimentação. Dos policiais no local. Vale ressaltar que José Jorge foi preso na última segunda-feira no conjunto Fernando Collor, também no município de Nossa Senhora do Socorro. Você observa aí a imagem dele. O segundo, o comparsa dele, o homem de prenome Igor, que foi preso por uma das equipes de elite da Polícia Civil de Sergipe, lotada na Derof, que é comandada pela delegada de polícia Juliana Alcoforado. Você acompanha agora a chegada do Igor. Naderof, Cidade Alerta Sergipe. Igor era o homem que fazia a bandeira, ou seja, tomava conta da parte da frente para que o comparsa dele pudesse agir dentro do hospital. É isso, Igor? Você estava com a moto lá de fora? Hã? Hein? É moto... Como? Vai deixar ele ali? Vê o que, é que ele pode dizer a respeito. Deste assalto no último dia 10, como a gente consegue observar aí pelas imagens do cidade Alerta Sergipe. Vai ser entrega à delegada Juliana Cofrada. Igor, o que você poderia dizer em sua defesa? Vai, que não foi eu não. Não? Mas ah, os policiais dizem que você aparece na imagem do lado de fora da clínica ou do hospital. Não pode dizer não. não. Era você na imagem? É verdade que você está sendo acusado de fazer a bandeira, ou seja, tomar conta da parte externa, enganando os vigilantes. Estava com a motocicleta? Não. Para dar fuga? Hein? Você conhece o José Jorge? Não. Não? Por que você foi preso? Você não. Igor Wesley se diz inocente. Depois de ser preso por uma das equipes de elite da Polícia Civil, lotada na Derof, Delegacia de Roubos e Furtos, que é comandada pela delegada Juliana Alconforado. O Igor foi preso na Rua 77, no conjunto Marcos Freire 2, em Nossa Senhora do Socorro. Segundo informações e investigações da polícia, é que ele estava com a motocicleta na parte externa, no último dia 10 de fevereiro, em um hospital particular no bairro São José, onde aconteceu um assalto ele e o José Jorge. O José Jorge, ele entrou e fez o arrastão e foi preso na última segunda-feira. Tanto agora o José Jorge como o Igor irão prestar contas à delegada de polícia Juliana Alcoforado.